You look like you could use a drink, stranger. Raid é a produção mais recente da ID Software, estúdio que criou os jogos de tiro como Catacomb, Wolfenstein, Doom e Quake. O jogo é uma aventura pós-apocalíptica, que combina intensos combates em primeira pessoa, com elementos de RPG e divertidas corridas a bordo de veículos, ao melhor estilo Mad Max. Rage está entre os jogos mais bonitos já feitos. É fácil parar e apreciar a paisagem pós-apocalíptica, com seus rochedos, canyons, efeitos de iluminação e água impressionantes. A beleza não está apenas na imensidão da paisagem, mas também nos personagens, detalhados e com expressões faciais convincentes, que se movem, rolam no chão, se penduram em canos e atacam violentamente, em constantes 60 quadros por segundo. Outros detalhes bacanas incluem os drones de combate, os bumerangues que se quebram após ricochetear nas paredes ou se enfiam na testa dos inimigos e os veículos que perdem peças nas batidas e no calor do combate. Graficamente, Rage é um jogo lindo, que eleva as paisagens apocalípticas muito em voga nessa geração para um novo patamar. Rage se passa na Terra do Futuro, onde a civilização foi destruída após o impacto de um asteroide. Você é um sobrevivente do passado, dotado de implantes cibernéticos, que emerge de um abrigo e rapidamente se envolve na luta dos habitantes locais contra mutantes, bandidos e os agentes da Authority, o que sobrou do governo dos Estados Unidos. O jogo é estruturado em uma série de missões que passam a sensação de um mundo aberto, substituindo fases fechadas por buscas em cavernas, esgotos e áreas que servem de esconderijo para os vilões. As missões são bem variadas, incluem perseguições e corridas em veículos off-road devidamente equipados com metralhadoras, lança-mísseis e outras armas. Busca de itens e até uma gincana na televisão, onde é preciso acabar com mutantes em arenas cheias de armadilhas. Os chefões ocasionais ajudam a dar variedade para os tiroteios, e vão desde bandidos equipados com armaduras pesadas, até monstros com tentáculos e um gigante que arremessa pedaços dos prédios contra você. As batalhas contra chefes são bem integradas ao resto da partida e não comprometem a mecânica de jogo, aproveitando o cenário bem planejado para garantir desafio e entretenimento na medida certa. Você começa o jogo com uma pistola, mas rapidamente adquire novas armas, como um rifle de assalto, uma escopeta, um rifle de precisão, um lança-foguetes e até uma besta. Essas armas podem ser melhoradas com peças específicas e também contam com munições variadas, causam mais estrago ou efeitos específicos, como flechas eletrificadas, por exemplo. Mas as armas secundárias são as que mais divertem em Raid. Torres de metralhadoras, drones de combate, pequenas aranhas mecânicas que atiram e atacam os inimigos por você, e carrinhos de controle remoto explosivos, assim como os bumerangues, capazes de decepar a cabeça dos inimigos. Eles dão ao jogo uma identidade própria, em meio a tantos outros games de tiro. As corridas são parte integrante da campanha de Raid e garante certificados que você pode trocar por peças, armas e novos veículos. As provas envolvem desde tomadas de tempo até disputas com jipes equipados com lança-foguetes, onde vale tudo para chegar em primeiro. Nas pistas há itens especiais, como recargas para as armas e tanques de energia para aumentar o turbo do carro. Não é preciso correr em todas as provas e, se você não gostar, pode ignorar todas as disputas não obrigatórias. Mas fica a dica, além de render muita diversão, a vida nas estradas de Raid é mais fácil quando você tem um bom carro equipado, com o melhor armamento possível, coisa que você só consegue vencendo nas pistas. Além da campanha principal, Raid tem muita coisa para fazer. Missões secundárias podem ser adquiridas em um mural na cidade, que envolvem desde buscas nas bases inimigas até a proteção de civis, atirando com um rifle sniper nos mutantes que tentam impedir seu trabalho. Há também missões de correio, em que se faz entregas correndo contra o tempo e detonando inimigos nas estradas, e vários minigames, como um jogo de dados holográfico e um jogo de cartas colecionáveis, chamado Raid Frenzy, surpreendentemente complexo. Sobre colecionáveis, o jogo inclui uma série de 18 saltos, em que é preciso atropelar câmeras da Authority,
que monitoram as estradas, e também os cards do Rage Frenzy, que estão espalhados pelo mundo do jogo e podem ajudar a formar um deck vencedor. Além da campanha para um jogador, Rage oferece uma série de missões cooperativas na modalidade Legends of Wasteland, onde você e mais um amigo, jogando online ou em tela dividida, revivem aventuras dos personagens do jogo e episódios clássicos do programa Best TV. São missões relativamente curtas, mas há uma boa quantidade delas, liberadas conforme o progresso no jogo, seja no modo solo ou no próprio multiplayer, e planejadas para explorar bastante o trabalho em equipe. Pode não ser um problema para muitos, mas quem esperou 5 anos para jogar Rage vai se decepcionar com a curta duração do jogo. Fazendo apenas as missões principais na dificuldade normal, se deve levar cerca de 10 horas para chegar ao fim da aventura. Esse tempo de jogo é ampliado a explorar todas as missões secundárias, procurar itens colecionáveis e, claro, brincar nos modos multiplayer. Mas ainda assim é pouco, e o universo do jogo, pouco explicado na aventura, deixa um gostinho de quero mais quando a história chega ao fim. Um dos pontos fracos de Rage é seu herói sem voz nem personalidade definida. Você não decide por conta própria se vai se unir a um grupo ou outro, e apenas cumpre as missões conforme elas aparecem, sem nenhuma motivação ou dúvida aparente. Algo estranho para quem passou um século confinado num abrigo embaixo da terra. O mundo de Rage é vasto e cheio de detalhes que compõem sua mitologia e ambientação. Cada gangue e cidadezinha possui sua própria cultura, com monumentos, pinturas e estética próprias. Tudo isso é mostrado durante o jogo, conforme você caminha e explora o cenário, mas nada é explicado. O que é a água marinha gigante com tentáculos de polvo pintada na rocha? Como surgiu a Best TV? E os gigantes de Dead City? Rage não explica nada disso, apenas coloca você contra seus inimigos e deixa que tire suas próprias conclusões, preenchendo as lacunas com a imaginação. O jogo evoca um futuro apocalíptico fantástico, mas não deixa que você descubra como ele se formou. O multiplayer competitivo de Rage se limita a combates sobre rodas, com algumas variações, que também servem para liberar novas armas, como morteiros, para os veículos. É estranho que uma produtora especializada em jogos de tiros, que tem Quake em seu currículo, não inclua uma modalidade mata-mata tradicional, a pé, em uma das tantas fases bem elaboradas do game. Os belos gráficos de Rage sofrem com um mal constante. As texturas do jogo demoram para se formar, ganhando qualidade aos poucos, mesmo depois da pesada instalação do game. É uma demora de poucos segundos, mas como é constante, se torna um incômodo. De forma geral, o problema se agrava quando você não faz aquilo que o game espera, virando para trás quando devia olhar para frente, ou fuçando um canto que não é onde a ação está acontecendo. Esse pop-up não estraga a experiência, mas não deixa de ser uma falha, ainda mais em um game que tem nos gráficos um de seus pontos mais fortes. A ID Software demorou 5 anos para desenvolver Rage, mas entregou um jogo de tiro caprichado, que experimenta combinar elementos de RPG e corrida em um tiroteio tradicional, coisa que o estúdio sabe fazer muito bem. Mesmo com a ambientação superficial, que mostra muito e explica quase nada, Rage convence e deixa aquela sensação de quero mais após o término da aventura. É um game que ajuda a definir o futuro do gênero, que pode e precisa ir além das guerras modernas e campos de batalha, tão comuns hoje em dia.